Beleza, pessoal? Lilton Oliver, respeito e admiração mais uma vez. Vou fazer um vídeo aqui, mostrar para vocês quem quer comprar a Q2 e quem quer também participar do sorteio, que é R$25, né? São 4 prêmios, como já expliquei no outro vídeo. Se você não está entendendo, olha o outro vídeo, na descrição tem tudo. Beleza, vamos lá. Tô aqui, eu fiz essa estrutura aqui porque eu não vou conseguir segurar o boleto, né? Mas olha só, já tá aqui, né? Tranquilo. Eu vou ligar ele aqui, mas não trouxe o cabo OTG, vou fazer outro vídeo. Beleza. Então, pagar conta, né? Ler o código de barra. Vamos ver se eu vou conseguir. Ó, já leu, tá vendo? Demorou um pouquinho porque eu tô só com uma mão segurando a máquina. Mas já foi, ó. Boleto de pagamento já baixado, beleza? Então, beleza. Deixa eu só tirar aqui pra colocar. É, história de transação. Pronto, já pode de novo olhar. Então aqui, comprovante de boleto, pagamento de boleto. Então eu vou imprimir aqui. Tudo bom? Tá pagando boleto agora. Aí a gente vai só imprimir, ó. Beleza, olha só. Não modifiquei, não diminuí nem nada. Tirei normal. Tá aí, ó. Beleza? Comprovante saindo. Perfeitamente. Modelo novo, tá vendo? As arranhuras dela que vem. Modelo novo, tá? E beleza, lá no começo, ó. Entendeu? Até o menu dela tá tudo diferente. Então você volta aqui, ó, tá vendo? Vou excluir aqui, não tem nada aqui, ó, tirei. Então aqui você clicou, ela já abre, né? Lá dentro do aplicativo, pronta para trabalhar. Não tem que clicar em mais nada, nem nada. Recarregar celular, tal. Entendeu? Recarregar celular, ó lá, oi, claro, tchim, entendeu? Top, sensacional. Fazendo teste. Essa aqui, ou ela vai pro sorteio, ou ela vai pra sua casa, eu te vendo ela. Entra em contato, leio o teu óleo, respeito e admiração.